Olha, gente, nós estamos num momento muito especial aqui em Nova Friburgo. A Fiat Altonelli está trazendo um grande presente, um lançamento nacional. E quem vai falar para a gente é o Tarcísio. Tarcísio, era uma expectativa muito grande. Chegou o dia do lançamento desse carro, que eu não vou falar, deixo para você, que é aqui o gerente da Fiat Altonelli em Nova Friburgo. Aliás, o Tarcísio está fazendo um grande trabalho. Eu tenho certeza que a empresa, a sede da Fiat, está muito feliz em ter a gerência aqui em Nova Friburgo do Tarcísio, que tem ajudado aí com a sua equipe a aumentar as vendas e fornecer para Nova Friburgo também mais dividendos, né? Na verdade, gera emprego e isso é muito importante. É verdade, é uma satisfação para a Altonelli fazer esse evento aqui em Nova Friburgo. A Altonelli que está aqui desde 2014. É o grande lançamento da Fiat no ano. Desde 96 a Fiat não lança um carro tão esperançoso, porque o último carro, o último lançamento da Fiat foi o Palio 96 para revolucionar o mercado, e o Argo vem de novo para revolucionar o mercado de veículos hatch premium. É um carro que promete, então, conquistar muitos prêmios e ser líder de venda, campeão de venda. Vai brigar entre os três ali e acredito que em pouco tempo já vai tomar liderança, acredito. Olha, é isso que é importante, em pouco tempo já vai tomar liderança. É como você ia dizendo, é isso que aconteceu com alguns outros veículos que sempre vem e marca um período, marca um tempo. Isso aí. Depois do Palio, igual eu te falei, depois do Palio 96, esse é o carro mais esperado de lançamento para a Fiat no momento. Agora, esse carro ele vai ter quais são os diferenciais dele? Então, a gente considera ele até um hatch premium, de tanto recheado que vem em questão de itens de série. Por exemplo, start-stop, é o único da categoria que vem com start-stop, que desliga o motor em sinais, que você economiza 20% menos combustível, né? É o único que vem em direção elétrica progressiva com a função seat, que fica mais leve em manobras, tem controle de estabilidade, controle de tração, é o único que te oferece isso na categoria, né? Com certeza. Então é um carro que é esperado por tudo. Eu queria até que o nosso telespectador está aí esperando para ver. Aliás, o público aqui também, que você fez um convidou muitos empresários, pessoas especiais para a Fiat Altonelli, especiais em Friburgo, que estão participando desse momento. Então, estamos aqui para atender as necessidades dos nossos clientes. A Altonelli aqui não tem cliente, a Altonelli tem amigos. Ah, legal. Entendeu? Então estamos aqui para servir. Interessante esse conceito, é cliente e é amigo. E você vai conferindo aí os momentos especiais do lançamento da Fiat Argo aqui na Altonelli. Tarcísio, parabéns, que seja um sucesso de vendas e realmente nós queremos estar juntos nessa caminhada. Ok, vamos pro lançamento, né? Vamos pro lançamento da Fiat Argo. Bom, ainda aqui no giro, nesse lançamento maravilhoso da Fiat Argo na Altonelli, eu encontro a consultora técnica que tem participado das gravações, mostrando diversos setores da loja. É um momento especial que todos vocês, como funcionários, esperavam também. Com certeza, nós estamos num dos melhores momentos que a Fiat tem. Desde 1996, com o lançamento do Fiat Palio, agora a Fiat veio para poder inovar. Com muita esportividade, com muita alegria, a Fiat traz o Fiat Argo e as expectativas são as melhores possíveis. Com certeza, esse público lindo aqui participando também, eu acredito que vai ser um sucesso no mercado. Sem dúvida, porque aqui nós estamos com todos os nossos clientes e grandes amigos que juntos estamos aqui para poder mostrar o Fiat Argo e apresentar a eles essa nova tecnologia que a Fiat lança nesse momento. É maravilhoso poder trabalhar numa empresa e trabalhar com produtos de tanta qualidade. Com certeza, é maravilhoso trabalhar numa empresa na qual a gente junta o bom humor, a alegria de trabalhar com os nossos clientes e também de estar apresentando muita tecnologia para todos eles. Maravilha, estou falando agora com a Laís aqui na Fiat Altonelli e você continua aí curtindo esse momento importante do lançamento da Fiat Argo. Vamos lá participar porque está maravilhoso esse momento. Com certeza, vamos lá conhecer o Fiat Argo.
Olha, a gente ainda no lançamento da Fiat Argo, andando aqui na festa, no evento, lançamento desse coquetel maravilhoso. Eu encontro o Rodrigo, que é empresário do setor de comunicação, faz um grande sucesso e num momento muito especial. É, a gente foi convidado para conhecer o novo lançamento da Fiat, o Argo, e estamos ansiosos para ver. Com certeza. Vou tirar o pano ainda. A hora que abrir aquele pano ali vai ser um sucesso, que o Tarcísio, gerente da firma, falou que a expectativa é de ele se tornar breve, o terceiro, primeiro ou segundo em vendas no mercado. É, eu ainda não sei, não posso falar nada, tem que tirar o pano pra gente ver ainda. A expectativa é grande, então. É, expectativa. Tá aí. Daqui a pouquinho você vai conferir, quando tirarem o pano, você vai conhecer o novo Fiat Argo e aí a presença do Rodrigo também abrilhante esse momento. A gente ganhou um bilhetinho com o número na portaria e eu estou torcendo para que eu ganhe um de sorteio. Eu também, pai, eu também quero ganhar um Fiat Argo. Não sei se é para o sorteio do Fiat, mas eu ganhei um número ali. Aliás, qualquer coisa que ganhar tá bom, né? É. Já ser convidado já tá bom. Já tá bom participar desse momento especial, que é o lançamento da Fiat Argo aqui na Altonelli Fiat Nova Friburgo. Bom, aqui na Fiat Argo eu encontrei agora os primeiros clientes a comprarem um carro desse aqui na Altonelli. O carro está sendo lançado, mas tem gente que chegou primeiro e já comprou, né? E com certeza já está satisfeita, né? Muito. Doida para andar no meu branquinho e curtir um pouquinho o carro, né? Acho que como os primeiros compradores, né? Graças a... A Débora foi essa afelizada. Ela é a primeira compradora e a Débora a primeira vendedora? Isso, ela foi a primeira, antes do carro lançar, né, já estava ligando, já perguntou do carro, assim que lançou veio, já comprou, gostou, sabe mais do carro do que eu, sabe todas as informações, preço, consumo, tá bem informada. Agora esse evento aqui de lançamento também é uma coisa muito legal, são clientes e amigos juntos ao mesmo tempo. É verdade, é o nosso segundo carro aqui pela Altonelli e a gente não tem o que reclamar, também compramos o primeiro com ela, já... Viramos clientes e amigas, com certeza. Legal, eu vou deixar vocês curtirem mais, deixar elas curtirem mais o lançamento da Fiat Argo aqui na Altonelli. Parabéns pela compra, parabéns pela venda, parabéns para todos nós, parabéns para a Fiat Altonelli e para o Fiat Argo. Sabe o que é legal dessa direção aí? Você controla o carro inteiro, todo o computador de bordo, som, todas as mídias aqui no volante.